I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Fly speed ahead. Fly from. E aí, Nath, tá preparada? Tô preparada, tô vendo como é o movimento desse volante. É molinho, ó. Gostoso? Ó, gostou dedo do carro? Vamos fazer uma baliza com o meu fusquinha. Aí tava assim, ó. Eu tô até com dor no braço hoje. Nossa, isso aqui é uma molinha. Você gostou do carro? Tô ansiosa pra dirigir, gostei. Sabe colocar aqui? Sabe mexer? Sei. Ó, pisa no freio. R de rapidão pra dar ré. Uhum. Ré pra trás. Não, olha o tamanho já do tablet que tem aqui atrás. Gente do céu. Ó, aqui é meio fio. Não, do outro lado. Isso. Ai, meu Deus do céu, não sabe diferenciar direita e esquerda, passa por cima. Meu Deus, cadê o negócio? É isso aqui, ó. Verdade. Sou boa, hein? Vai. Tá dirigindo já, tá bom, vai. Pode voltar pra cá. Meu Deus, Leonardo, você falou até Porto Rico. Meu Deus e do céu. Tem gravado, tá... viu? Olha os pais ali atrás. Misericórdia. Ó. Meu Deus do céu. Me arrependi. Vamos voltar atrás? Você vai ser assim comigo mesmo? Não, brincadeira. Eu tenho sem negar, Leonardo. Dirijo bem, eu juro. Você jura? Eu juro. Você vai chegar com a gente vivo lá? É claro, eu só tenho 19 anos, não posso nem pensar em outra coisa. Olha o meu pai e seu pai lá olhando pra ver se eu vou fazer alguma merda, sabe? Eu tô vendo, olha eles olhando ali, ó. Eles estão com um olhar de julgamento. O sabe? Julgador. É o mesmo. Pi-pi-pi-pi-pi! Legal! Esse carro aqui é muito novo. Mostra pro seu pai, abaixa lá o vidro. Ele é 2021. Nossa, sério? Aham. Uhum. Ô, Gê, sabia que é 2021 esse carro aqui? É nada. É? Cara, ele tem seguro, Léo? Tem? Eu não tô dizendo que não, tem. Ah, pensou isso. Eu não te mostro o dedo agora, porque então não tinha as câmeras. Se eu soubesse que ele é de... Vai, pode mostrar, eu vou cortar do vídeo. Por favor, vai. Pode borrar de tu. Vamos. Se eu soubesse que ele ia dirigir, eu tinha feito uma vigília nessa madrugada aqui, ó. Nossa, pai, você não quis dar uma meia hora, não? Minha filha, você mostrou o dedo pro amigo, isso não faz nem pro seu pior amigo. Inimigo. Alguma coisa assim. É, nesse sentido. É, só falta pouco. Vai, vamos embora, que eu quero ir lá. Vamos, cadê a rapaziada? Pai, você tem que estar dentro do carro e o G tem que estar dentro do carro. Eu vou depois. Cadê os ocupantes? Eu sou pequena, por isso que não consigo ver lá na frente. Tem que sobe o banco. Eu também não consigo enxergar no daquele ali. É normal. Como que eu sou bom? Assim, filha, você coloca um pé. Ai, cara, você é engraçado. É no cantinho aí, é só apertar pra cima. Sabe até que fica? Fica tudo. Ah, foi? Viu? É mais vindo apertar um botão. É, não é igual o seu, que eu faço assim, ó. Tita, aí vai indo assim, ó. É porque ele é um Jeep, né? Ele é tipo um carro de... Ah, agora eu tô enxergando, gente. Enxergando tudo. Jeep ou ir pro shopping, sei lá. Não, vai dar tudo certo, Léo. Tô enxergando tudo agora. Bora? Eu cresci. Vamos, família, vamos. Ah, não apertar junto. Ah, que fofo. E, meus amigos, é a grande hora de pegar! A estrada, está feliz, está emocionado, o que você está sentindo? Porque agora você está na grande BR! Nossa, tô boa, hein? Olha o jeito que vai no toque, ó. Misericórdia, coloca as mãos no volante, pelo amor de Deus. Por Deus, eu tenho o GPS todo aqui, ó. Olha aqui, rapaziada, né? Colocou no CarPlay, mano. E aqui aparece, aqui, ó, e não tem nem como errar. Ó, tem polícia à frente. Você tem habilitação? Com certeza, cara. E você sabe onde está o documento do veículo? Não. Deve estar por aqui, também não sei. Você também não sabe? Cadê o documento do veículo? Ah, o documento do veículo na chave, ó. Ah, isso aqui, ó. Eu também. Ainda bem que não sabe já. Vai, então, eu tô ansiosa. Tá ansiosa? Pra pegar a estrada mesmo, sabe? Você já tá na estrada agora? Não, mas tipo assim, essas BRs aqui da cidade eu já conheço. Ah, você quer sair da cidade? É, tipo um lugar que eu nunca fui, sabe? Aham. Então tô ansiosa. Cadê meu pai? Tô rapidão, hein? Meu pai nem tá... Você tá rapidão pra caralho. É, seu pai já ficou pra trás, ó, né? Tá até atrás do ônibus. Ó, tô 30 por hora, hein? Você viu? 60 agora, tô diminuindo,
É, rapaziada, vamos partir então, mano, pra Porto Rico. Meu pai já foi abastecer, eu acho que o pai da Nath também. Como a Nath vai dirigir um pouquinho mais devagarzinho, né? Né? Você vai, né? Né? Fala que é. Ai, meu Deus do céu, vai devagar, menino. Como a gente vai um pouquinho mais devagar, a gente já pegou a estrada pra ir na frente. E já, daqui a pouco todo mundo já vai se encontrar, tá ligado? Então é isso, rapaziada, vamos curtir, mano. Hoje é aniversário da minha avó ainda, a gente vai fazer uma festa pra ela. Tomara, né? Ficar no doido, jogar ela na piscina. Amém. Vamos jogar a velha na piscina? Vamos quebrar ovo nela. Chama o vô que a avó tá louca. Vó vai bebedar minha avó, sei lá. Bom, rapaziada, então partiu, mano. Tá feliz? Tô feliz. Ansiosa? Sim! Então tá bom, então. Rapaziada, partiu, mano. Então Porto Rico e fica com esse mega videoclipzão que eu vou gravar pra vocês. E eu juro, mano, juro que eu não vou encostar a mão nesse volante aqui, ó. É ela que vai dirigindo. Amém, Vitória chegou, família. Uhul! I swear to me. I'm trying to see action. Mama, what's happening? Told on me hazy, it's driving her crazy. She know that I'm packing, trapping. The law of attraction. Run up my coattail. Wanted too badly, I left it in Raleigh. She bugging, she calling a hotel. She know me so well. She know I'm looking for love in all the wrong places. I caught her. Hotels, I cannot even go stay at the days and look at my face, bitch. Tell me who gon' be my fucking rent. Placement, I don't know how many times I can say my heart is blanket. Put out a hand and glance, like what the fuck, bitch, do you want me to shake? Yeah, I cannot interlock fingers with none of you broke ass, like my post ass, little internet singers. Pull out the bands or I can't intermingle. That's why I'm carrying so many singles. It's still gon' hurt you, you got some dirt too. Trying to see action, mama, what's happening? Told on me hazy, driving her crazy. Know I've been packing, trapping. Love attraction. Rapaziada, chegamos aqui na Prats. Mano, chegamos. Vamos comer. Gostou de dirigir? Gostei. É diferente, gente. Mas eu me saí bem? Tô me saindo bem? Você saiu, né? Bem. Não, gostei. Passou confiança. Que mais? Só. Sério, só isso? Não, foi bem. Colocou ela a hora que o caminhão passou, bicho, nossa. Pastor vivo, Deus, obrigado, pelo amor, oh Deus. Abençoe a minha vida, a vida da Nath nessa viagem. Obrigado. Ah, tá. É, rapaziada, chegamos aqui, ó. O carro ainda, por incrível que pareça, tá inteiro, né? Não pode fazer isso. Ai, desculpa, foi sem querer. Não foi não, foi querendo. Você ficar me zoando em frente às câmeras. Eu mandei mó bem aqui no trem. Não, foi bem mesmo. Não, foi muito bom. Você... Olha, não tinha como ter ido melhor. Você foi certinho. Obrigada. Não, é sério. Bate aí. Rapaziada, vamos comer ali. E vamos esperar nossos pais, que meu pai tá trazendo meu gesto, tá andando devagarzinho. E eu vou rapidão, gente. E você foi rapidão mesmo. Manjou pra caralho. Falou que era a primeira vez que eu ia 60 por hora e pá. Nada a ver, foi rapidex. Coloquei no R rapidão e fui. E acelerou tudo. Vou pegar minha bolsa, porque minha máscara foi lá. Pega a bolsinha. Toda vez que faz isso. O quê? Aí eu fazia assim, você... Tá comendo um lanchão, né? Olha isso, gente. Que horas são agora? Meio-dia 25, comendo um lanchão desse. É proteína. Proteína? Cadê a salada aí? O alface, o tomate? Eu tirei. Por quê? Porque eu não gosto. Que é isso que você tá comendo? Deixa eu ver. É... Nossa, parece gostoso. Hambúrguer. É. Artesanal deles. Pãozinho, ó, gostoso. Um bem molinho. Muito queijo. Ó, uhum. Ketchup, eu falei pra adicionar cebola.
E eu tô de dieta, gente. Ó, vocês podem ver que eu não tô comendo nada. Não, não, não. Comendo até papel, ó. Quê? Comer papel. Tá com fominha? A Nath comeu um hambúrguer desse tamanho, assim, ó. Mentira! Primeiro que o meu já comeu, já. Prova, então. Cadê? Tô vendo só um suquinho aqui. A mulher chegou de novo. Você aí trouxe o meu. Agora só eu tô comendo. É mentira, gente. Eu tô de dieta hoje. Eu tô só no suco. Tá dieta? Mano, ouve o que você tem. Meu Deus, é muito... Nossa, Léo, por Deus. Ah, tá bom. Rapaziada, vou comer aqui. E a gente vai ter que alcançar nossos pais, que eles passam direto. Oi, gente, a gente chegou aqui no... pra comer. Aí eu falei assim pro Léo, assim, Léo, já pensou se nossos pais passam aqui na frente e a gente não consegue avisar eles porque o sinal não pega na estrada, né? Foi exatamente o que aconteceu. A gente viu eles passando assim, ó. Passou o pai do Léo. Eles passaram em câmera lenta. Não foi? Passou a caminhonete, passou o jet, passou seu pai junto atrás. É, eu avisei que ia acontecer isso, né? Eu avisei, mas tudo bem. Eles perderam o lanchão. É, perderam o lanchão. Aí já a gente volta pra estrada, né, Léo? É, comer. A gente não, né? Eu vou dirigindo no toque. A mãe é braba, né? Não, você vai dirigindo até lá. Por Deus, eu vou chegar lá, vou dormir, tô com sono. Vai não, juro. Vai revoar. Olha meus olhinhos como estão. Vai revoar. Opa, esqueci de gravar pra rapaziadinha. Que nós saímos de lá e já tá pegando a estrada de novo. Tamo voltando, gente, na estrada. Minha família já tá lá na frente agora. Eu acho que eles vão chegar primeiro que... Já. Eles vão chegar primeiro que nós. E é isso, rapaziada. Bora lá, Porto Rico. Já estamos chegando. Tá, tá, não vai dar na porta. O quê? Chegou! Eu que trouxe. Você que trouxe, ó. Tá feliz? Eu tô. Muito? Uhum. Velho do céu, nós tá vivo, eu também tô feliz pra caralho. Mano, chegamos, rapaziada. Casa do Lago. Véi, tá um dia lindo, tá um sol. Nós vamos andar de jet, nós vamos pra uma piscina, nós vamos tacar ovo na cabeça da minha avó. Aniversário dela. Você tá doido, véi? Ó, tá construindo várias casas aqui agora. Ó. Onde é que eu vou? Aqui, ó, na direita ali, ó. Mora naquela casa ali. Achou. Direita, direita. Olha lá, meu jet ali, meu pai chegou. Todo mundo chegou, passaram por nós. Aquela hora que nós tá comendo. Passou mesmo. Coloca aqui, ó, a direita, sobe na calçada, para ali. Aí, isso, direita agora. Vira tudo. Vai. Aê! Ah, mas ó, assim, eu vou deixar certinho, porque eu sou uma ótima motorista. Vamos ver. Ó. Ó. Aí vamos. Ó. Deu. Chegamos! Só o celular. Agora pode mexer um pouquinho nele, porque só eu mexi. Pois é mesmo. Rapaziada, chegamos. Pra parar o carro, coloca no P, tá? E puxa aí de mão, que é só. Isso, menina inteligente. É, já tá puxado. Chegamos, rapaziada. Aqui, mano. O carro tá aqui. Ó, meu jet lá. Todo mundo já chegou. Nath, tá orgulhosa? Tá orgulhosa? Eu tô. Deixa eu dar a mão pra você sair. Que eu fiz academia. Você fez academia? Tá com dor na perna? Por Deus. Nossa, parece uma veinha. Nossa! Consegui trazer a gente. A gente chegou a vivo! Nossa, eu que trouxe. Uai. Você viu? Todo mundo ficou feliz. Ô, oh, foi muito legal, velho. A gente tava comendo um lanche desse tamanho, assim, ó. Aí a Nath viu vocês passando assim. Olha lá,
seu pai? Foi, eu falei assim, Léo, já pensou que a gente tá aqui comendo? Aí passou o Alex e meu pai atrás. Aí ele, nossa, já pensou? Não, e, ó, a gente mandou mensagem, a gente ligou. 10 minutos, o Alex andando com o Jet e meu pai atrás. Muito passou mesmo? Passou, vocês... Não... A gente ligou, a mãe veio dormindo, a Sara veio dormindo, não é? É, eu também vim dormindo. Eu também. Eu não vim dormindo não, gente. Agora vocês vão voltar lá e pegar lanchinho pra gente lá. Hein? Não. Mas eu vou dizer pra vocês que tem operação do Leonardo dentro do... Cala a boca, menina. Pô, sabe o que eu trouxe? Pega pra mim, Nadinha. Sabe o que eu trouxe? Que palmitão, tamanho daquela garrafa ali, ó. Jura? Tira. Juro. Tudo dá pra mim de presente. Pega lá. Todo mundo adora o palmitão. Eu te trago aqui, você quer que eu pegue o palmitão lá? Aham. Pega o palmitão que eu preciso. Pega o palmitão do Léo. Eu vou... Pega o palmitão do Léo. Dizer, gente. Parece o Léo. Que a carne que ele comprou lá é de quê mesmo? Para de como falar, é o nome da carne? Não interessa, é de periquita. Não é de periquita, é não. É de periquita. É de quê? É de carne periquita. Por Deus, pai, por Deus. Qual que é o nome da carne? Angus? Angus, carne de Angus. Nossa, só mexi a boca, ela desviou. Então, ó, tá desfiguração com muito queijo. Quem quiser, pra mim, eu quero. Vou. Rapidinho primeiro, hein? Como você sabe que é com muito queijo? Porque eu vi, eu tava com você, ué, eu te levei. Olha aqui, rapaziada. Nossa. Tá mostrando nossa identidade, vó? Pra provar que é meu aniversário. Pra provar que é aniversário. Não, vai jogar ovo no seu, vó. Isso aqui é meu de presente. Fala que é meu, que você vai dar pra mim de presente. Esse aqui vai. É seu de presente, vó. Tá, mentira, agora eu vou comer, tá? Olha que o Léo me deu de presente, só falta os ovos. Bendito ovo. Vó, mas é presente seu, mas abre aí pra me pegar um? Não, você vai botar a mãozão? Não, vou pegar com o garfo. Ah, tá. Gente, chegamos, vamos pra uma piscina, vamos tomar um. Não, comer, não, tô com fome. Aqui. Não tô com fome, não. Eu deixei meu lanche, nossa, comi pra cacete. Meus amigos, chegamos agora. Nath veio dirigindo. De novo, ela tá aqui. Nath, você gostou de vir dirigindo? Gostei. E eu fui bem, fala aí. Mano, a Nath dirigiu super bem. Foi mó top. Tipo, não fez coisa errada, deu super confiança. Então, tá aprovado. A próxima viagem você vai dirigindo de novo! Eu gosto de dirigir uai. Não, eu sei uai. Uai. Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Se você gostou da Nath dirigindo, deixa muito like. E, mano, aguarde os próximos vídeos aqui na casa do lago, porque minha família tá aqui, é aniversário da minha avó. Nós vai jogar a véia na piscina ou não vai? Vai jogar a véia na piscina ou não vai? Vai jogar ovo na véia ou não vai? Olha lá a véia aí, ó. Então é isso, rapaziada. Aguarde os vídeos aqui. Valeu, falou e. Foi. O vídeo não é seu. Ai, toda vez que eu quero. Fala, fui, vó. Fala, fui, vó. Não. Fui. Fala, fui. Ó, minha irmã aqui e meu cunhado, ó. Fui. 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 Fala, fui, vó. Fui. Tira da minha cara, essa merda. Falou.